Salve, salve família do PA na Voz, estamos aqui hoje para mais um react no canal, tá ligado família? Esse react que eu vou estar trazendo para vocês aqui, ó, é um som do Leal, tá ligado? SUV Prata. Teve prévia no Instagram, ele acabou de lançar esse trabalho hoje, tá ligado? E como, eu não posso perder esse trampo, então já vou fazer o react para vocês. Se inscrevam no canal, deixa o like, se quiser fortalecer esse canal de alguma forma, família, o pix do canal tá aí, ó, parecos39@gmail.com. Qualquer valor é bem-vindo, desde que seja e venha do seu coração, tá ligado, família? Sem mais delongas, bora pra esse react. Bora. Já faltou, vai vestir. Ainda. Leal. Ainda. Rasgando a cidade num SUV prata, eu recuso a chamada e o telefone toca. Eu te falei, tô na jogada e cê não acreditava. Subestimava e me pergunta qual vai ser agora. Sem bicicleta ou videogame, eu não saía do meu bairro. E mês passado eu viajei primeira vez pra fora. Okay. Eu sigo pensando na frente, ainda sou mesmo de sempre. O menorzinho determinado a mudar nossa história. Fazer dinheiro igual vingança. Okay, okay. Deixando a burguesia branca aqui de cara torta. Juro, nunca foi pela fama. Cê sabe disso. E hoje as crianças veem nós que existe outras formas. Sigo exalando confiança. Por isso essas piranha tudo hoje em dia me nota. Eu digo, vai menina, dança. Vai menina, dança. Num quarto de hotel por mais de 12 horas. Rasgando a cidade num SUV prata, eu recuso a chamada e o telefone toca. Eu te falei, tô na julgada e cê não acreditava. Subestimava e me pergunta qual vai ser agora. Rasgando a cidade num SUV prata, eu recuso a chamada e o telefone toca. Eu te falei, tô na julgada e cê não acreditava. Subestimava e me pergunta qual vai ser agora. E eu vou pra cima desde novo, busca do tesouro, um visionário talentoso. Eu vim fazer a minha finança, agora nós somos o fogo. Somos aluno, fim do poço e o povo ainda chama. E o menino da rua, cês mostrando como expande. Ela me pede só uma chance de ser minha dona. Eu era quem, agora quem não conhece se espanta. De 0 a 100 eu corto a rua igual bala traçante. Rasgando a cidade num SUV prata, eu recuso a chamada e o telefone toca. Eu te falei, tô na julgada e cê não acreditava. Subestimava e me pergunta qual vai ser agora. Rasgando a cidade num SUV prata, eu recuso a chamada e o telefone toca. Eu te falei, tô na julgada e cê não acreditava. Subestimava e me pergunta qual vai ser agora. Favela ainda nem venceu, favela só empata, porra. Tamo empatando, buscando a vitória ainda. Aulas, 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 aulas. Em memória de Carlos Alberto de Jesus, tá ligado? Todo som tem uma identidade magnífica por trás, esse som também traz, tá ligado? Leal, SUV Prata, mano. Que som zica, que som master. Mano, a cadência que ele utiliza no flow é magnífica, tá ligado? Magnífica. E essas pausas, tá ligado? Que dá, tipo assim, entre o refrão e as falas que ele lança, mano. Traz uma wave muito boa, tá ligado? Muito boa mesmo. Parabéns, Leal, por esse trabalho e pela energia que ele transmite pra quem o escuta, tá ligado? Essa conexão entre música e ouvinte, mano, é uma coisa que tem muita relação com seus trabalhos. Todos os trabalhos do Leal tem isso. Essa união com o ouvinte, tá ligado? E todas as vezes que eu ouço um trampo do Leal, uma música dele, a conexão é intensa. E obrigado por essa conexão. Por ouvir a música bater no sentido, tá ligado? Bater o sentimento todo. Muito foda esse trabalho, tá ligado, família? Se inscreva no meu canal, se inscreva no canal do Leal aí, tá ligado, família? Se quiser fortalecer, tá aí acima. Fé e é nóis, tá ligado? Tamo junto.